Alô, amigos, eu estou novamente aqui na Galeria de Arte de Beto Pereira, que também integra a nossa Academia Poética Brasileira. Eu vim exclusivamente aqui em Petrópolis, né, fazer entrevistas com integrantes aqui do Rio de Janeiro da Academia Poética Brasileira. E ao meu lado, essa magnífica e fenomenal escritora Mônica Rauf Elbaio. Eu fiquei tão emocionado quando você realmente aceitou ser membro da Academia Poética Brasileira. Eu fiquei muito honrada com o convite. Eu acho que em tempos de aflição e morte, ser imortal é uma sorte, né? Muito bom. Não tinha como eu não aceitar um convite tão maravilhoso desse. Poxa, muito obrigado. Nós estamos vendo aqui que um dos últimos trabalhos seus é Janelas de Mim. Sim. Né? E fala um pouco sobre Janelas de Mim. Então, Janelas de Mim surgiu de uma coleção de poemas que eu fui escrevendo e que falam de mim, dos meus sentimentos, de tudo que vai me acontecendo. Eu juntei, e é janela porque, na verdade, quando a gente escreve, fala da gente também, né? Isso. Então, assim, são janelas que eu abro de mim para os outros. Eu digo a você o seguinte: não se faz poesia se não for pelas palavras do coração, você concorda? Concordo, eu acho que quando a gente escreve o que transborda. A gente escreve quando enche a tampa, por algum motivo de felicidade ou de dor, né, de raiva ou de amor, a gente escreve para sobreviver, para elaborar e tirar um pouco daquilo de alguma forma, ou agradecer, ou fazer o curativo, né? A poesia e os textos servem para isso. Pelo menos para mim tem essa função. Eu acho que não é verdade aquela máxima que diz que todos os poetas, para serem poetas, precisam sofrer demais, precisam passar por dificuldades demais. Pelo contrário, eu conheço, estou conhecendo agora a sua família, né? Você é uma mulher muito bem casada, né? E eu quero confidenciar um detalhe que eu fiquei ainda mais feliz. O Cláudio, marido, né, de Mônica, ele é filho de maranhenses. Aliás, de maranhense, né? Porque o pai dele é maranhense. Então isso me deixou ainda mais feliz, né? Eu estou aqui, ó, na galeria do Beto, na galeria da Rose, que são maranhenses, com o Cláudio, que está aqui observando também. O Cláudio está bem aqui nos bastidores nos vendo. E Cláudio também é filho de maranhense, né? Então significa o quê? Que a Mônica, indiretamente, também. Também sou meio maranhense. Então eu vou fazer um convite aqui para você conhecer São Faz Luís parte do dos meus sonhos. Eu tenho esse Lençóis plano. Lençóis maranhenses. Sim, né? faz parte mesmo. Tá, você vê que as obras do Beto aqui falam lindas, muito do folclore, sim, né? Do folclore, da vivência do Beto aqui, né? Dentro da sua intimidade, da sua janela, né? Mas voltando àquele assunto, eu quero dizer para você o seguinte: existem pessoas que acham que poeta tem que sofrer para escrever bem, poeta tem que ser marginal para escrever bem, mas eu vejo você uma mulher feliz, com um esposo maravilhoso, uma família equilibrada, né? E além disso, você ainda tem toda aquela performance para escrever coisas bonitas. Existe correlação entre sofrimento e poesia? Não se iluda, meu amigo. É? De perto, ninguém é normal nem feliz o tempo todo, né? Certo, mas existe essa correlação? Eu acho assim, na verdade eu acho assim. Eu acho que a vida testa a gente, a vida é bem cachorra. E ela amassa, ela, né, maltrata. A questão é o que a gente faz com as coisas que acontecem com a gente. E o que a gente faz com as coisas que acontecem com a gente? A gente aprende, né? E a gente refaz, e a gente levanta, passa cuspe no machucado. E a gente vai em frente, né? Porque isso é vida. Vida é teste. Ela testa, a gente diz, ah, é? Então tá, vou aprender e vou fazer melhor. E a gente vai indo. Você já teve alguma decepção literária, assim, que você tivesse que dar a volta por cima e recomeçar tudo novamente? Literária? Deixa eu te contar. Sim. Eu comecei a escrever mais, eu sempre escrevi um pouco. Sim. Eu comecei a escrever mais numa fase que eu ia dar um salto na minha carreira de psicóloga. E eu estava com medo
de repente dar alguma creca e eu ficar desprotegida economicamente. E aí eu comecei a escrever, porque eu achava que escrevendo eu divulgaria meu trabalho como psicóloga. E escrever sobre temas de psicologia. E aí eu comecei a mandar para esses jornaizinhos de graça. Esse jornal de graça, né? Iam me aceitar, claro. Não me aceitaram. Teve um monte de cara ruim. E eu acho bom contar isso, porque as pessoas acham que a vida é só sucesso, né? É. A vida é um monte de pé na bunda, um atrás do outro. Mas a gente respira e vai em frente, respira e vai por outro caminho. E aí uma grande amiga me falou assim, quer escrever aqui com a gente? É na base do amor, mas a gente te recebe. E assim eu fui parar na época, no blog 7x7. E daí depois eu fui indo e fui indo e fui indo até chegar no Extra. Onde eu já escrevo há 4 anos. Então, assim, antes de chegar no Extra, eu levei muito pé na bunda. E eu acho que pé na bunda faz parte. A questão é, você vai sentar e desistir e dizer, ai, eu sou infeliz, eu não, né? Acho que eu não presto pra nada mesmo. Ou você vai tentar. Essa é, eu acho que essa é a posição que faz a diferença na vida das pessoas. Né? Não é que eu não tenha dores, não é que eu não tenha dificuldades. Eu tenho tudo isso um bocado, um baú cheio. Porém, eu acho que a minha posição é que vai determinar se eu vou ser infeliz ou feliz com as coisas que me acontecem. E aí, na hora de botar no papel, você tende para a felicidade ou tende para o problema? Eu começo a falar, falando do problema. Do problema, do problema, do problema. Aí depois eu digo, não, mas então... Tem esse problema, mas é assim, eu vou dar um jeito nisso e eu vou... Porque não há saída. Não tem outra saída. Que saída a gente tem? A morte é inevitável, o corpo vai dando defeito, né? Amores acabam, trabalhos mandam embora. A gente não tem segurança de nada. Mas a gente pode, mesmo assim, ser feliz com o bom possível, né? Porque muita coisa é possível. Isso. A psicologia, que é a sua formação básica, ela tem influência, tem influenciado em alguma parte da sua arte? Sim, a psicologia e a arte estão muito ligadas. A psicologia é a arte de dar um jeito na situação, né? E caminhar. De reelaborar, de reler o que aconteceu. Isso é a psicologia. A psicologia bem feita é aquela que te diz assim, tá, né? Você tem isso, te fez sofrer. Vamos aprender com isso e vamos pra frente? E essa é a grande função de um bom terapeuta, né? Assim, vai ficar buscando o amor perfeito? Não vai ter nenhum. Vai ficar buscando a grande felicidade? Não vai ter. Vai ficar buscando o príncipe encantado? Não vai ter. Né? Vamos buscar o quê? Vamos buscar o que é possível? O que é possível? Pequenas felicidades atravessam a gente todos os dias. E a gente pode dizer, ah, que legal, não é? Poxa, que beleza. Ou a gente pode passar por aquilo tudo sem olhar, porque a gente está infeliz, cultivando infelicidades. E essa postura é o que vai definir a gente de aproveitar ou de só ficar ruminando. A literatura no Brasil, como é que funciona para você? Eu gosto da literatura do Brasil, eu gosto das pessoas que escrevem, acho que é uma boa produção. Eu gosto das coisas que estão sendo feitas, eu acho que a gente vai embora. O Brasil sempre foi muito rico, né? Muito rico. Você descobriu logo cedo o caminho literário através de alguns escritores e algumas escritoras, poetas? Então, na minha casa a gente lia muito, a gente sempre lia muito. A minha tia, que morava comigo, ela frequentava a biblioteca, que na época não tinha na Tijuca, era no Rio Comprido. A gente pegava o ônibus de noite, quando ela chegava do trabalho, e a gente ia à biblioteca, ela me levava junto. Então ela pegava livro para ela e eu pegava livro para mim. E aí eu lia, eu estava sempre lendo, eu gostava muito, gostava disso. Gostava das coisas mais engraçadas. Aos 10 anos, uma professora da escola, 10, 11, ela falou, mandou que se fizesse um trabalho de poesia. E aí eu resolvi fazer e eu vi que eu escrevia, gostei da coisa. Minha mãe percebeu que eu gostava e comprou um livrinho de poesia para mim. E aí eu comecei escrevendo. De vez em quando eu parava, tinha umas épocas de seca, de vez em quando eu volto. Agora eu tenho escrito mais direto, né?
E você destaca alguém assim na literatura que você leu pela primeira vez, pô, esse aqui e tal? Eu gosto de vários poetas, eu gosto de muitos poetas. Eu gostava muito de Carlos Drummond, ainda gosto. Carlos Drummond era o tipo da pessoa assim, que eu tinha vontade de sentar do lado, sabe? Dizer sim. Assim, então, sabe ficar encostadinha assim? É. Ah, eu gostava, eu acho ele muito simples. E ele fala de um jeito que me encanta. Eu gosto muito de Carlos Drummond. Gosto, sempre gostei. Eu gosto de muitas pessoas, Cecília, eu gosto de muita gente. Você já acordou no meio da noite ao lado do Cláudio e disse assim, Cláudio, eu acho que pintou aqui uma ideia sensacional e elas parecem com alguma coisa que eu li em Cecília Meireles, assim, de repente? Não, essa coisa de achar parecido, sim, existe isso. É. Existe. E existem as ideias que acordam a gente também, gratas, no meio da noite. E o Cláudio tem que ficar na dele. Não, né? Eu deixo ele dormindo, porque o Cláudio de madrugada não presta para nada. O que você falar para o Cláudio, ele diz, É, e aí de repente pinta essa ideia e aí? Aí eu tenho que acordar, né? Se eu não acordar, ela vai embora. Ah, é? Ela vai aí embora. Você escreve no caderninho. Ideias não esperam pela gente. É. Aí, pior é que quando eu tenho o caderninho do lado, as ideias nunca vêm. Aí eu digo, eu acho que não precisa mais. Aí elas vêm, eu tenho que acordar, ligar o laptop, ir pra sala, escrever, depois eu volto e durmo. Você já acordou de madrugada para pintar, meu amigo, quando surge uma ideia? Muito, muito. Como é que se dá esse processo? Assim? Porque a gente não... Quer dizer, já dorme pensando, né, que a gente vai, no meu caso, da pintura, né? Mas aí você vai com aquilo, daqui a pouco até sonha com alguma coisa que vai para tua tela também. De manhã acorda, de madrugada tem um estalo, levanta, a tela já está ali, o ateliê dentro de casa mesmo. E a gente, né, tem que colocar para fora o que vai se imaginando. Assim. Ótimo, então eu estou aqui do lado de uma psicóloga que eu vou usar os serviços dela para me explicar uma coisa que acontece no Beto que... até me assusta, mas a psicóloga vai saber qual a verdade. Caramba. Uau! Certo? Se ferrou, Beto. O Beto, quando deu para gravar, ele gravou 3, 4, 5, 6, 7, 10 discos, 20 CDs de uma vez. E quando ele pinta, ele também faz isso. Ele pinta... Durante 40 dias, 60 dias, ele pintou 40 quadros, cada um mais lindo. Isso é alguma espécie de obsessão ou é o talento jogado para fora? Não, acho que seja obsessão, não. Não. Isso. Eu acho que é verdadeiramente o talento jorrando como fonte. Porque assim, o talento tem horas que é fonte, né? É fonte de água, água boa, aquela água limpa. E aí você escreve ou você pinta. É poesia, né? Aí você fica feliz com aquilo e daqui a pouquinho você de repente sente que tá vindo outra, como, né? Como parir quíntuplos. E aí vem mais um, e aí vem mais outro. E aí tem dias que você faz um monte, tem dias que também você vai ter dias de seca. E época que você fica ali e diz assim, vou forçar mais um pouquinho para ver se vem alguma coisa. Vou procurar no Facebook para ver se eu me inspiro. Vou olhar na página de alguém e não vem nada. E você meio que espreme a alma, assim, não sai uma gota. Mas tem dias e tem fases, não é? Que parece que você... Vem naturalmente também, né? E vem uma coisa brilhante, vem uma coisa boa, e aí você se anima, e aí vai ficando melhor. E aí você diz, eu gostei disso. E aí você, daqui a pouco, né, alguém te fala uma coisa, ou te pede... Comigo as pessoas às vezes pedem, fala disso, escreve sobre... Aí eu digo, agora. Aí eu vou e eu... Mas, então, assim, eu acho que é preciso... Que a gente é preciso ser generoso consigo mesmo, não é? Porque a gente vai ter épocas de seca e é preciso respeitar. E a gente vai ter épocas em que o afeto transborda e vira tela e vira poesia. E aí é preciso, né, dizer para os outros, espera um pouquinho que eu estou criando, né? Não vou fazer a janta agora que eu estou escrevendo, né? Vai lá e come biscoito. E é preciso que a gente se permita criar nesse momento. Falar nisso, em algum momento, essa família maravilhosa que você tem, sua filha, sua esposa Rose, em algum momento, de repente, a tua família chegou a interferir negativamente na tua obra? Graças a Deus, nunca. Pelo contrário. Eu pinto, eu estou ali, quando ela vê que eu não levanto para nada, ela deixa sozinho, tanto Lara como Débora, como
Rose, né? E ela vai lá dar um pitaco também, chega, pô, eu acho que não sei o quê, e eu prefiro que ela esteja perto também, que a coisa flui com mais, né? Principalmente quando a gente vai fazer uma que alguém pediu, né? Que a responsabilidade é maior, aí ela está aqui do lado. No meu caso, é maravilhoso, só tenho a agradecer. Eu acho assim, a música faz a gente ver coisas, né? Você vai cantando e você vê a vida com mais cor mesmo. E você vai tendo ideias, e você vai tendo imagens. E a poesia, às vezes eu escuto música e da música me dá vontade de escrever. Eu acho que são coisas, formas de falar da vida, né? Tudo arte. Formas que a gente tem de bordar a vida. Eu acho que a gente borda quando escreve, quando faz música, quando canta, quando pinta. A gente vai bordando, né? É uma poesia, né? É, também, é. Com certeza. Pois é, tá vendo as respostas? Tá vendo, oh, Cláudio? Você acabou de escutar aquela resposta que eu te falei no almoço naquela hora, porque foi o que ele tinha falado para mim na entrevista. Você tem alguma pergunta pro Beto? Eu tenho os meus livros que eu escrevi, já escrevi 8. Quando eu termino de escrever, me dá uma felicidade, me dá um alívio de ver a obra pronta e me dá um vazio. Que parece assim que eu perdi um amigo. Você que vende um quadro e não vai olhar mais, eu tenho a impressão de que deve ser ainda pior. É terrível. É, no meu caso, que são filhos, eu acho que dá uma saudade, dá uma... Eu tiro foto, eu fico olhando o tempo todo. Eu tiro foto para quem vai levar também, a pessoa comprou o quadro, eu faço questão de tirar foto junto com... Porque são filhos, né? No seu caso, dos livros, quando terminar um livro, realmente dá uma... Puxa. Mas aí são etapas, né? O primeiro, quando eu terminei, porque ela era muito minha amiga. A protagonista do livro era muito minha amiga. E me deu uma tristeza. Me deu assim, um banzo, sabe? Uma coisa super... Mas e agora? E agora? Cadê ela aqui comigo, sabe? E foi esquisito, foi esquisito. Então imagina você com um quadro que você... Que vai embora, né? Vai embora. Jesus, é como o filho que vai morar fora, deve ser parecido. Eu acho que eu faria um contrato dizendo que eu tinha direito à visita. Eu peço foto quando a pessoa levar para casa. Olha que louco. Eu digo, meu amigo, quando você chegar em casa e voltar, faz uma fotozinha para mim. Eu acho que é uma continuidade dessa saudade que dá. Você tem um livro de mensagens para crianças, né? Só que eu acho que assim, as crianças precisam de um espaço para criar. Então, tem mais. Ele é um livro para crianças que estão alfabetizando, mas ele é um livro sem ilustração nenhuma. Porque eu quero que cada um ilustre do jeito que imaginou o burro, do jeito que imaginou o cachorro. Porque o meu cachorro não é seu. Eu estou lendo no poema e estou imaginando ele lá. Né? Então, eu vou desenhar o que eu imaginei. E aí, o Tem Mais ele serve para isso, para que cada um desenhe o seu cachorro, o seu bicho imaginado, o seu personagem de cada poema. E agora vai ser coroado, porque uma grande escritora, que é a Mônica, ela vai dar para mim uma colher de chá e para você também, né? Vai falar de você no Extra, se Deus quiser, né? Porque a Mônica tem muita sensibilidade, ela é assim, desgarrada, né? É uma pessoa desgarrada. Com ela não tem problema, com ela não tem tempo ruim, com ela não tem azul, nem verde, nem encarnado. Ela responde na lata, ela sabe o que é, ela tem pacientes A, B, C e D. Então, dentro dessa dificuldade toda, você tira, né, muita coisa para fazer seus livros. São 8 livros. Que livros são esses? Então, o primeiro deles é 101 Maneiras de Sobreviver a um Caso de Amor. Depois de levar um monte de pé na bunda, depois de sofrer muito, ela resolve viajar. E é esse início de viagem que a gente acompanha no livro. A cada final de capítulo tem 2 dicas de como sobreviver a um caso de amor. E na vida, na verdade, né? E aí, somando tudo, dá 101. Por isso é 101. Depois veio Eu Preciso Dizer Que Sempre Te Amei, que começou sendo acordada de madrugada pela história do livro. Numa quinta-feira, depois da quarta-feira de cinzas,
E aí a história começou a sair, assim, eu dormindo, e a criatura lá me azucrinando, eu dizia, peraí. Aí chegou uma hora que eu não dava mais, eu falei, bom, é um texto, deve ser um texto, vamos lá, eu vou sentar, eu vou escrever, vai acabar, eu durmo de novo, porque eram 3:30 da madrugada. Eram 3:30 da madrugada, eu só consegui parar de escrever 7 dias depois, eu escrevi o livro em uma semana. E eu escrevi e chorava, eu escrevia, foi uma catarse. É a história minha com meu pai, que sempre foi uma história muito complicada. É, e eu, a princípio, não ia botar, tanto que eu não botei nome de quase ninguém no livro, mas a princípio eu não ia transformar em livro, porque eu achei que ia ficar uma coisa muito rancorosa, muito, e eu não queria me expor dessa forma. Conforme eu fui escrevendo, aí a história foi tomando um outro rumo. E acabou ficando engraçado também, e acabou ficando um livro muito amoroso também. Não é uma coisa raivosa, não ficou. Ao contrário, assim, eu acho que o final do livro mostra que foi uma catarse, foi uma elaboração, uma releitura de afetos, e foi uma coisa boa. Por um outro lado, sim. Eu descobri o amor do pai do Beto com ele, né? O amor, sabe, que me emociona, né? Com relação ao meu próprio pai, né? Porque eu não tive tanta liberdade como vocês tiveram, né? Mas o Beto me contou um fato muito interessante, que foi o fato da bicicleta, porque eu perguntei para ele por que tantas bicicletas. É, na vida muitas dele, bicicletas. Né? Era preciso saber o porquê dessas bicicletas. E ele me contou, e eu gostaria que ele contasse para você esse fato, que eu me controle aqui, provavelmente. Porque é um fato muito bonito que aconteceu entre duas pessoas muito simples. É, a história com a bicicleta começou em Brasília. Eu tinha 5 anos, meu pai era funcionário em INPS, né, na época, e era porteiro. A gente não tinha grana para o sonho de toda criança ter uma bicicleta, acho, né? O meu foi muito forte, quando o próprio se transformou, até numa exposição chamada Pedalando Cores, que eu fiz no Museu Nacional de Belas Artes. Aí meu pai ganhou uma bicicleta, é uma bicicleta muito antiga, de tom enorme, e não tinha nem roda. Mas ele deu só o quadro com o tom, mas algumas coisas. Aí foi montando, e a gente olhando aquilo, querendo andar, eu e meu irmão mais velho, tinha 6 anos, eu tinha 5. Quando ele, depois de 3 meses, ele montou. Depois que montou, foi... aquilo marcou muito. Aí foi para minhas telas, até hoje. Estou indo aí para Nova York por causa das bicicletas. É lindo. Já está na Alemanha, está em Utah, está viajando, as bicicletas estão viajando pelo mundo afora. Presente pessoal, que eu vou ler aqui, ó, de Paulo Quirino, de genial, Mário Lindo, com carinho, um abraço bem grande. A relação completa está na capa. A relação completa está na capa. Então sim. Vamos lá, sempre uma maneira de sobreviver a um caso de amor. Isso. Eu preciso dizer que sempre te amei. Isso. Descartes que me desculpe. Mãe é trabalho artesanal. Caraca. Quer mesmo ser professor? General de mim. E esse tem mais? O que é o tem mais? O tem mais é o livro de criança, que eu falei para a criança que está alfabetizando. Eu tenho vários outros livros para criança. Mães, eu não mandei imprimir ainda, ela não virou livro. Porque eu achei meio complicado, porque a minha experiência com editoras não foi muito boa. Eu estou aqui me refazendo ainda. E essa é de como? O que é? Então, foi a editora onde eu imprimi. Sim, essa editora é no Rio mesmo? Não, é São Paulo, aí o prédio fica caro. Ah, São Paulo, né? Ah, entendi. Pela primeira vez na televisão, Mônica vai fazer uma coisa que não costuma fazer em lugar nenhum, né? Mas ela decidiu recitar um dos seus poemas e com certeza uma das coisas mais bonitas que ela já escreveu. Um dia serei borboleta. Um dia serei borboleta. Por enquanto estou só casulo. Me arrasto, ainda não vou. Não sei nada, disfarço esse mundo. Um dia serei borboleta.
Para isso me reformulo. Consigo a leveza almejada. Bato asas e escapulo. Um dia serei borboleta. Pelo menos é o que calculo. Vida é metamorfose. De lagarta a borboleta, eu pulo. Obrigado, Beto. Obrigado, Rose, por essa atenção especial que vocês estão dando ao amigo de vocês, irmão Marinho. Obrigado por vocês receberem esse casal maravilhoso, que é o Cláudio e a Mônica, né? Eles vão sair daqui, com certeza, com esses cores na cabeça, e quando eles assumirem a direção de volta para casa, vão encontrar o céu cinzento, mas com certeza irão colorir suas mentes aqui adquiridas essas cores. De repente, não vou mais sair da cabeça deles. Obrigado.